Bem, eu sou o Pietro. Pra quem não me conhece, eu sou o Pietro não. E hoje a gente veio comigo arrumar minha lancheira pra escola. E é isso, gente. Como não tem lancheira, essa daqui é minha mochila, né? Aí, como não tem lancheira, eu boto meu lanche aqui, nesse bolsinho aqui da frente, ó. E é isso. Então, né, gente, vamos começar aqui. Primeiro por essa batata Pringles aqui, gente. Muito boa. Pringles. Eu não vou botar agora, não. Mas depois eu boto. Aqui. Esse aqui que Del Valle. Del Valle Fresh. Sabor laranja baixo em açúcares. Oi, gente. Essa não é refrigerante, super. Eu vou botar aqui dentro. Aí a batata eu já vou botar aqui dentro também. Como é, gente? Muito sofrimento depois. E é isso, gente. Eu finalmente consegui botar essa pulga aqui dentro. Finalmente consegui. E também, né, gente, pra sobremesa, vou levar uma uva. Uva, muito bom. Uva. Muito saudável também, né, gente? Então vamos colocar aqui. E é isso, gente. Só isso mesmo, porque na hora do lanche eu não sinto tanta fome. Só quando eu não almoço direito. Isso. Só quando eu não almoço direito, que aí eu fico morrendo de fome. Mas aí eu já almocei bem direitinho, né, gente? Eu almoço direito pra depois não ficar choramingando, cheio de fome, não. E é isso, gente. Esse é meu lanche, ó. Suquinho de laranja, Pringles e uva. E é isso, gente. Tchau!